بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، meus queridos e amados irmãos, hoje iremos falar acerca das tipificações das inovações, o que significa os tipos de inovação que são conhecidas no Islã. Como vocês sabem, as pessoas filosofaram em muita coisa acerca da inovação. Perguntaram: será que o microfone também não é inovação? Será que a mesquita, da forma que é construída hoje em dia, não é inovação? Será que viajar até a Meca para ir fazer Hajj ou Umra de avião, será que não é inovação? Então falou-se de muita coisa sobre a inovação. Então hoje, inshallah, iremos falar das formas de inovação ou as tipificações da inovação. A inovação, meus queridos e amados irmãos, primeiro nós enquadramos no Islã em duas formas a própria palavra. A própria palavra inovação tem uma forma linguística, a palavra inovação tem uma forma religiosa. Então não podemos confundir inovação de forma linguística ou inovação de forma religiosa. Inovação de forma linguística, Allah subhanahu wa ta'ala fez o uso dessa linguagem inovação, desse termo inovação, e ele disse badi'u samawati wal ard, badi'u samawati wal ard. É uma forma linguística. Allah foi quem inovou a criação dos céus e a terra, inovou a criação dos céus e da terra. Disse para o nosso profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam: kul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Kul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Diga-lhes, ó Muhammad, eu não sou o mensageiro na inovação, quer dizer, não sou o primeiro mensageiro, não sou o primeiro profeta que vocês conhecem. Antes de mim já existiam outros mensageiros, eu não sou o primeiro. O que significa, em termos linguísticos, inovação é algo que antes nunca aconteceu. Como vocês próprios sabem, algo novo, algo que não era antes conhecido, algo que não tem exemplo anterior. Então, na língua árabe também, usa essa palavra inovação, como também se usa em português, inovação tecnológica, científica e por aí adiante. Os árabes usavam o termo inovação também para falar algo novo, mas também a palavra inovação, inovação pode significar exaustão, cansaço. Hadith é narrado por Imam Muslim, rahmahullah ta'ala. Hadith é de Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu arda, quando ele disse: ba'asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi sittat asharatan badana. O mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam enviou alguém com 16 camelos para o sacrifício. Enviou alguém para fazer e sacrificar 16 camelos. E esse homem voltou e usou essa expressão linguística. Escutaram bem essa expressão. Ele disse: Ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, kaifa asna bima ubidia alaya minha, bima ubidia alaya minha. O que eu irei fazer com os camelos, com os animais que não puderem suportar a viagem, estarem cansados? Usou o termo ubdi'a, bid'a. Kaifa ubdi'a bima kaifa asna bima ubdi'a alayya minha. Como irei tratar os animais que não conseguirem chegar até a Meca para o sacrifício? O profeta sallallahu alaihi wasallam disse para ele: inhariha. Sacrifica eles, os animais que não conseguirem, por exaustão. Então o termo bid'a tem uma forma linguística, como usou também Sayyidina Umar, Umar ibn al-Khattab, na situação de Salat e Tarawih. Ni'matu bid'atu hadhi, ni'matu bid'atu hadhi. Não podia referenciar que é algo novo, quer dizer, na Salat e Tarawih. Não pode dizer que Umar é que criou Salat e Tarawih, porque os muçulmanos fizeram Salat com o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na noite de Ramadan. Fizeram primeira noite, segunda noite, a terceira ou quarta noite, o profeta não apareceu. Então não é algo novo para os muçulmanos fazerem salat nas noites em jama'a. É algo que já existia. O termo de Umar, ni'matu bid'atu hadhihi, quer dizer, iremos dar uma nova roupagem à mesquita. Iremos mostrar algo novo. Quer dizer, os muçulmanos estavam habituados naquela altura, depois de Sayyidina Abu Bakr, não veram salat em jama'a. Então Sayyidina Umar ibn al-Khattab está a dizer: agora eles vão ver algo novo. Então o termo aqui é o quê?
é linguístico, não é termo que é sharia, não é termo religioso. Em termos de sharia, em termos de religião, bid'ah significa todo o assunto, é importante definição, todo o assunto que é inventado na religião como forma de adoração. O avião que você está a falar é um meio, e uso de meio é o que? É sunna. O profeta usava meio de transporte, meio de guerra, meio não sei do que. O microfone que você está a falar agora é meio, meio, até as pessoas falaram, meio de comunicação. O celular é o que? Meio de comunicação, meio de locomoção, é meio. Então não podes dizer que celular também é bid'ah, então ir à escola também é bid'ah. Não podes confundir. Bid'ah é tudo que é inventado como forma de adoração, forma de adoração na religião que antes nunca foi praticado. Antes ninguém praticou essa forma de adoração. As duas formas, uma linguística e outra religiosa. Algumas pessoas confundiram um hadith. Esse hadith, mashallah, é hadith autêntico. O hadith é narrado por Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Hadith consta no livro de quem? No livro de Imam At-Tirmizi, no seu Sunan, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: Man sanna fil Islam sunnatun hasanatun fa'umila biha ba'dahu falahu fakutiba lahu ajrun man amila biha. Aquele que, vamos lá dizer, em palavras como as pessoas interpretaram, aquele que introduzir, em outras palavras, man sanna fil Islam, aquele que introduzir no Islam sunnatun, um sunnah, hasanatun, bonito, um sunnati bom, quer dizer, fa'umila biha, e as pessoas virem praticar essa sunna depois dele, então ele ganhará a recompensa daqueles que praticam também e não será diminuído no seu benefício. Também disse: man sanna fil islami sunnatun sayyatun, aquele que introduzir um sunnati mau no islam, ele será, as pessoas virem praticar essa sunna, significa que ele também irá ter recompensas pelo prejuízo dessa prática e não será diminuído em nada. As pessoas pensaram: se existe sunnati bom e existe sunnati mau, também existe bid'ah bom, também existe bid'ah mau. Nem todo bid'ah, como as pessoas dizem, é mau. As pessoas se perguntam: será que tudo que o profeta não fez é bid'ah? Não é isso? Tudo que o profeta não fez é bid'ah? E assalamu ala al-wara. Escutar bem. Esta interpretação, através desse hadith, os nossos alimos, interpretadores do Sagrado Al-Qur'an, essa passagem ou essa palavra é narrada através de Mujahid ibn Jabir. Mujahid era um imam tafsir, através de Abdullah ibn Abbas, que era também professor dele, um companheiro de Rasulullah. Diz assim: aquele que sabe o motivo pelo qual o versículo foi revelado, então ele entende metade da coisa. Já entende metade do assunto. Metade já está. Depois falta o resto. Aquele que dizer man sanna fil islam sunnatul hasana, então ele leu esse hadith através de quê? Através de quê? Imam At-Tirmidhi. Não é isso? Mas se ele ir no hadith completo, no livro de Imam Muslim, Imam Muslim escreveu esse hadith e disse: Babun, capítulo, kitabu zakah, o livro que fala de zakah. Narou o mesmo hadith An-Nasai, narou o mesmo hadith Ad-Darimi, Ahmad ibn Hanbal e outros nossos companheiros da Sunan, como Ibn Majah. Disse Jarir ibn Abdullah al-Bajali, antes de falar essa palavra: Kunna inda Rasulillah, estivemos junto do mensageiro de Allah. Faja'a qawmun ufatun uratun, e apareceram pessoas pobres, em outras palavras, quase descalças, nem tinham roupa, as suas espadas penduradas nos pescoços. Eles pertenciam à tribo de Matar. O profeta, quando viu aquilo, ficou triste, quer dizer, por causa da pobreza desses homens. Não é isso? As pessoas estavam, eram pobres, eram necessitados, não tinham nem chinelo quase, roupa não chegava na manga, então eram pessoas necessitadas, e o profeta sallallahu alaihi wasallam ficou triste. Entrou na sua casa, parecia que ia procurar alguma coisa, não encontrou, e ordenou Bilal faz azan. Quando Bilal fez azan, o profeta juntou os seus companheiros. Aí você vai ouvir o hadith já, o que?
Já o quê? Por completo. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam subiu no minbar e disse: "Ayuhan nas, ya ayuhan nas, taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafs wahida." Hadith, ayat que vocês conhecem. Ya ayuhal ladhina amanu taqu Allah wal tanzuru nafsun ma qaddamat lighadin. Ayat que vocês conhecem está no Sagrado Al-Qur'an. Depois o profeta sallallahu alaihi wasallam recitou o ayat que fala sobre sadaqa, que está no surat o quê? Surat An-Nifaq, lá no fim. فأصدق وأكن من الصالحين إياي يلفلو تصدق الرجل من ديناره أو من درهمه كي ومي دا كاريدادي نو دينيرو كي يلي تين أو فيستواريو كي يلي تين أو تامرا سي تيفير كوميدا أو ميزمو كي سيجا متادي دا تامرا Faça sadaqa com isso. Um homem saiu, Ansar, foi para sua casa, trouxe um saco de roupa e guardou lá. Os seus companheiros o seguiram, foram para casa, trouxeram também roupa, até que puseram um monte de roupa e comida. O profeta sallallahu alaihi wasallam ficou feliz em ver aquilo. E aí ele disse: "Man sanna fil islam sunnatul hasana." Já entendeu agora? Já entendeu agora o hadith? Man sanna fil islam, sanna, sunna é caminho. Como aqui, por exemplo, nós não fazíamos jejum, não é isso? Segundas e quintas-feiras. Apareceu o irmão, nos deu força, coragem, vamos lá começar a fazer jejum das segundas e quintas-feiras. Esse chama-se sanna. Chama-se o quê? Um caminho que ele orientou, uma sunna que antes era esquecida. As pessoas não praticavam. Aquele que abrir um caminho bom para as pessoas praticarem algo que está instituído, as pessoas esqueceram, não praticam. Como outros sunnat, você pode ir numa zona onde ninguém tem barba, não é isso? E você ser o primeiro lá a usar barba, e as pessoas virem te seguir, essa sunna chama-se o quê? Sunnatul hasana. E existe um outro que há de vir barrar a sunna, dizer: "Não, aqui ninguém pode deixar barba, aqui ninguém pode jejuar segundas e quintas, aqui." Isso chama-se sunnat o quê? Sayyi'a. Sunnat mal quer dizer cortou a sunna. Isso é por isso que os nossos companheiros disseram, entre eles Imam Malik rahimahullah ta'ala, diz: "Man ibtada fil islam bid'atan yaraha hasana." Aquele que inventar uma prática no Islam que ele acha bonito, faqad zama anna Muhammad khana ar-risala. Então ele está nos a dizer que o profeta nos traiu, não nos falou tudo. Quem é a pessoa que está na pior fitna do que o homem que se acha que o profeta não chegou a perceber bem que isso podia acontecer? Então, aquilo que o profeta não fez, você não faça. Uma coisa, quantos tipos de bid'ah existem? Existem dois tipos de bid'ah. Existem quantos? Quantos tipos? Dois tipos de bid'ah. Uma bid'ah chama-se haqiqiyya e outra bid'ah chama-se o quê? Idafiyya. Haqiqiyya, qual é esse tipo de bid'ah? É uma bid'ah, por exemplo, uma bid'ah que nunca se foi feita antes. Não existe ninguém que já foi, fez isso. Por exemplo, você faz anos hoje, não é isso? Você diz: "Hoje vou jejuar." Alguém já fez isso? Você sempre diz: "Você está a fazer anos, jejua lá." Não é assim? Você diz: "Hoje vou jejuar porque estou a fazer anos." Não, hoje vou dar sadaqa. Não, hoje vou ficar toda noite no salat. Alguém já fez isso antes? Então isso chama-se bid'ah o quê? Aqui, comemorar aniversário, por exemplo. Profeta Muhammad e seus companheiros viveram anos, muitos anos, comemoraram aniversários. Por isso, o princípio de conhecer bid'ah é, escutar bem esse princípio, tudo aquilo que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, escutar bem esse princípio, tudo que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tinha poder, tempo, espaço para fazer e não fez, chama-se bid'ah. Entendeu bem? Tudo que o profeta sallallahu alaihi wasallam tinha tempo para fazer, continuamos a falar, o profeta sallallahu alaihi wasallam tinha tempo, poder, condições para dar zakatul fitr em dinheiro, não tinha tempo para tirar zakatul fitr em dinheiro, não tinha tempo para tirar isso tudo, não tinha. Quantos jejum o profeta fez? 9. Dentre esses 9 jejuns, quantos dias ele disse zakatul fitr vou dar em dinheiro? Não tinha tempo? Tinha. Você hoje, você não. Profeta naquela altura,
talvez não tinha dinheiro, estás enganado. Profeta naquela altura, talvez não tinha pobre, estás enganado. Os pobres na altura do profeta eram mais necessitados do que os pobres de Moçambique hoje. Aqueles pobres ficavam com 5 dias sem comida. E esse pobre de Moçambique hoje, não, ele precisa de carvão, ele precisa de não sei, mas nós fazemos tudo ao contrário, não é isso? Quando é para dar em dinheiro, damos é o quê? Damos o quê? Em produto. Quando é para dar em produto, damos o quê? Em dinheiro. Nós fazemos o quê? O pobre vai gastar o dinheiro. Se eu der o zakat, o pobre na mão, não é isso? Ele vai gastar, vai comprar coisa, então não vale a pena. Te disseram dar em dinheiro. Você diz, não, melhor comprar comida, dar o pobre. Quando é para dar o quê? Quando é para dar o quê? Quando é para dar produto, você diz, não, o pobre não é, precisa de carvão, precisa de arroz, precisa disso, é melhor dar ele em dinheiro. Por que você está a trocar as coisas? Você está a trocar por quê? Na primeira vez é para dar o quê? Isso chama-se o quê? Bid'at o quê? Chama-se o quê? Já esqueceram. Chama-se bid'at haqiqiyya. Haqiqiyya é aquela que não existe, ninguém praticou, nem companheiro, nem profeta, nem ninguém, nem Imam Malik, nem Imam Shafi, nem Imam Ahmad ibn Hanbal, nenhum imam antes já praticou. Chama-se o quê? Agora existe uma bid'a, chama-se idhafiyya. É uma bid'a que está no Islam, mas a pessoa quando vai praticar faz da sua maneira. Vou dar exemplo. A pessoa no mês de Ramadã diz, não, eu estamos no Shawwal, Shaban, eu no Ramadã estarei busy. Vou fazer hoje meu Ramadã 30 dias, quando chegar Ramadã vou descansar. Isso chama-se o quê? Chama-se o quê? Chama-se o quê? Chama-se bid'at o quê? E da filha, está a fazer Ramadã, você costuma dizer, mas é proibido fazer zikr. Mas é proibido fazer, não é proibido fazer zikr. Da maneira como você está a fazer aqui, é o quê? Isso chama-se o quê? Chama-se o quê? Vou chamar mais atenção. Ali no Udu. Vocês não fazem vida? Não fazem vida? O profeta fazia Udu com 1 mude de água. Você faz com 5 litros de água. É o quê? O profeta fazia com 1 mude. Mude assim. A água dele poupava. Assim dizia, não despanje água no udu, porque é pecado. Vocês, tchau, tchau, quem paga é mais velho lá em cima, não há problema. Não é assim, tchau, não é assim. O profeta fazia udu com quantos litros de água? Assim um mude. Você, tchau, uma perna só, quantos litros leva? Só para lavar perna só. Você não está a fazer vídeo, está a seguir sunna. Você está a fazer algo que está na Sharia, mas da maneira o quê? Da maneira o quê? Contrária. Isso chama-se o quê? Bid'at o quê? Idafia. Idafia significa adicional. Praticou algo, né? Que está no Islam, mas quando foi praticar, da'wah, por exemplo. Da'wah. Fazer da'wah. É algo que está no Islam. Allah instituiu da'wah. O profeta instituiu. Mas eu se fazer da'wah, da minha maneira, instituir dias para da'wah, instituir meses para da'wah, instituir tempo para da'wah, instituir isso, fazer algo instituído, estou a fazer o quê? Estou a fazer o quê? Estou a fazer bid'at e idafia. Por isso as pessoas vão dizer, isso é bid'a, por causa do quê? Porque você está a instituir regras, comportamentos, coisas e coisas que antes nunca foi o quê? Não é o da'wah que está a ser condenado, mas o quê? A forma, metodologia que você está a usar, instituindo tempos, instituindo momentos, instituindo isso, regras. Por isso as pessoas dizem, você não pode fazer 1 dia fixo para ir fazer onde? No cabrestano. Eu todas as quintas-feiras vou fazer ziarat. São dias de preço, as pessoas dizem, assim não. Não tem tempo, o quê? Qualquer momento que você quiser fazer jejum, faz. Qualquer momento que você fazer zikr, faz. Qualquer momento que você fazer isso, profeta, isso deixou o quê? Deixou o quê? Em aberto. Não é você para vir fechar, dizer o quê? Dizer o quê? E assalamu ala al-wara. Isso chama-se o quê? Bid'at o quê? Bid'at o quê? Idafia, adicional. Pratica algo que tem a ver com sunnah. Por isso, se você me pergunta, tudo que o profeta sallallahu alaihi wasallam não fez é bid'a? Tudo que o profeta não fez como forma de adoração é bid'a, sim. Ele não fez na adoração, é bid'a, sim.
tudo que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez, mas alguma situação, aquelas três que pusemos, não tinha tempo, não tinha momento, não tinha isso, então ele deixou em aberto, aí pode-se fazer, não é considerado como o quê? Como bid'ah. Por isso tarawih não é o quê? Não é o quê? Não é bid'ah. Por quê? Por quê? Porque o profeta fez, mesmo se só tivesse feito o quê? Umar, não era considerado como o quê? Bid'ah, porque temos que seguir aquilo que os califas fizeram. Inshallah, amanhã iremos falar como conviver com os tipos de bid'ah. Existe bid'ah ideológica, em Moçambique ainda não temos. Existe bid'ah na palavra e existe bid'ah na prática. Inshallah, amanhã.